you bit, I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest. And nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Bem, gente, começou a feijoada. O pessoal já tá comendo. Você já comeu ou não, né? Ainda não, acabei de chegar. Eu estou com Margarida Yasuda, que é a diretora do Hotel Luzeiros, onde nós estamos hospedados. Primeiro, queria agradecer a parceria de vocês junto com o Maranhão de estar trazendo essa feijoada para São Luís. E segundo, por nos hospedar, que é um hotel maravilhoso. Agora, como é que é participar de uma feijoada como essa? Olha, eu acho maravilhoso. A oportunidade está entrosando com os mineiros, que estão vindo aqui para conhecer o Maranhão, São Luís, e ajudando todo mundo a divulgar o nosso destino. Agora, porque divulgar São Luís do Maranhão é fácil? Não é fácil. É tudo muito difícil, a parte de transporte, as pessoas, assim, amar o estado. Pensar assim, Luís, São Luís é o destino, assim, que as pessoas devem conhecer. Sim, com certeza. Sabe, todos já conhecem o Nordeste, vamos conhecer São Luís. Que é verdade. São Luís tem aquilo lá, tem aquela a comida exótica, tem o centro histórico, a cultura, a mescla de cultura francesa, holandesa, portuguesa e mais um mix do indígena com negro. Assim, o árabe. O árabe. Nossa, é uma mistura assim, maravilhosa, eu acho. Você me falou outro dia que a colônia árabe aqui é muito boa. Exatamente. Nós temos assim, várias famílias e a influência da comida árabe aqui no dia a dia, no tempero. Entende? Então são coisas assim que acho que o brasileiro precisa conhecer um pouco mais. Além, pensar assim, o Nordeste tem isso, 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 mas São Luís, que tá, é desconhecido, hein? Mas vai ser conhecido. Bem, gente, Margarida Yasuda, do Hotel Luzeiros aqui em São Luís. Não deixe de conhecer, porque vale a pena. É sucesso, eu já ouvi bem pra vocês. Roda aí. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need. Bem, gente, o programa Show VIP está aqui com o Rodrigo Mendes, pá, lá de Lisboa, lá de Portugal. Você é de onde, Portugal? Eu sou da Ilha da Madeira. Gente, que lugar delicioso, é onde eu quero ver se eu passo final de ano esse ano, lá no Dom Pedro Palace, que são amigos nossos. Mas hoje nós estamos falando de feijoada do Maranhão, em São Luís do Maranhão, aqui no Hotel Pestana. Rodrigo, como é que é ter uma feijoada de um maranhense que mora em Minas Gerais e vindo para cá montar feijoada aqui? Como é que é? Foi uma iniciativa fantástica, né? É mais uma oportunidade para divulgar o Maranhão e as suas potencialidades turísticas. Pestana São Luís, todos os sábados, tem uma feijoada tradicional. É com grande prazer e, de facto, recebemos esta ilustre personagem do Maranhão aqui e com os convidados magníficos neste sábado. E como surgiu a oportunidade, essa parceria entre vocês e o Maranhão? Recebemos um convite para fazer esta ação através da Secretaria de Turismo e nós, evidentemente, temos todo o prazer em divulgar também as qualidades maranhenses em Belo Horizonte e a todos os participantes desse evento. Agora, opa!
E os portugueses, têm vindo para cá, não? Turismo aqui no Maranhão ainda está a começar. E temos, a cidade está com grande desenvolvimento, tendo em conta as mineradoras. Turisticamente, mercado nacional, essencialmente, os Lençóis Maranhenses são um cartaz turístico imperdível. Eu recomendo a todos os seus ouvintes que visitem o Maranhão e que vejam e que conheçam os Lençóis. E pronto. O lugar é lindo, gente, vocês não têm ideia. Bem, é sucesso a chovípia para vocês. Roda aí. Spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer.